4 e meia. Sudene vai distribuir 65 mil cestas básicas no Ceará. O Povo Notícia. Estão abertas até a próxima segunda-feira as inscrições para 6 novas empresas a serem incubadas no Parque de Desenvolvimento Tecnológico Padetec. Secretaria de Infraestrutura do Estado está concluindo a elaboração de atlas do potencial eólico do Ceará. O governo informa que mais 2 municípios cearenses devem contar com essa tecnologia brevemente, Paracuru e Acaraú. 4h32, estamos apresentando o Povo Notícia. O Núcleo de Vigilância Sanitária da Prefeitura de Fortaleza está fazendo cumprir a resolução que regulamenta a rotulagem nutricional obrigatória. Os fabricantes vão ter o prazo de 180 dias para se adequar à nova resolução. Banco do Nordeste realiza em Fortaleza, nos próximos dias 27 e 28, leilão de 660 imóveis urbanos e rurais localizados em vários estados brasileiros. Outras informações podem ser obtidas pelos telefones 299-3215 e 299-3216. A seguir, Sudene vai distribuir 65 mil cestas básicas no Ceará. Rádio AM do Povo. Debates do Povo. O programa que discute, interpreta e analisa os fatos. Moderador César Espíndola. Debates do Povo. De segunda a sexta, ao meio-dia. AM do Povo. 1010. A companheira. O Ceará deve receber ainda este mês 65 mil cestas básicas para serem distribuídas entre as comunidades carentes dos municípios em estado de calamidade pública. Vão ser distribuídos pela Sudene, no Nordeste, um total de 5 mil toneladas de alimentos, que vão beneficiar 122 municípios. No Ceará, serão 835 mil quilos de alimentos para as comunidades carentes. 4h34, nova edição de O Povo Notícia, logo mais às 5h30, ou a qualquer momento em edição extraordinária.